Fala aí, meus amigos, vim aqui mostrar esse caso para vocês. Dê uma olhada aí nessa borda desses dentes incisivos. Olha só a fina lâmina que ficou desse esmalte dentário. O que aconteceu aí, gente? Esse desgaste foi causado pela ação do bruxismo em vigília, ou seja, o apertamento dentário. Temos aí mais um paciente que sofre de transtornos de ansiedade. Vamos reabilitar esse caso, né? Vamos reconstruir todas essas bordas aí, mas precisamos também cuidar para que isso não ocorra novamente. A coisa mais importante é ele ter consciência desse apertamento, consciência de que sofre de um transtorno psiquiátrico, psicológico, e procurar ajuda com um profissional especializado da área. E lembre-se, desencoste seus dentes.